touch up, baby. Yeah, I know you been like that. Gone it like a whole star, baby. Show them say you're wicked like that. We live where the war is raging, chasing our crazy dreams, hoping that the bridge won't cave in. So now we'll let it all go free. Give me the thing, I'll make me rock and have a dance. Give me the thing, I'll make. Que aconteceu? Quebra de tensão. Atenção. Mesmo. Mas vou animado. Eu só espero que não seja apanhado com este aspecto. Está uma coisa muito galáxia de minha frente. Opa, eu até estou a mirar porque eu não vi ela largar na terra. Isto. Isto é aquela paisagem que se pode admirar. E estes são os. São uns que eu não digo quem é, que se propuseram a subir esta serra, exaustos, depois de passar uma tarde, todos queimados, por fora e por dentro, só para não ser igual àquele. Não há fontes, não há água, esgotou-se as reservas e nós cá vamos até ao topo da serra, ver as antenas andar de roda. Que é a única coisa que nos permite ver de moderno. Já acontece. Já está quase, posso filmar para a frente, está quase. É, só um bocadinho mais. É um bocadinho mais, é. Está quase. Para se ver. Vai ser muito mais. É só isto. Consegui subir aquilo, depois de tudo todo arrebentadinho. 100 km ali no contadeiro. 100 km no contador. 100 km. Primeira abordagem agora. Uma abordagem fatal. Fatal como o destino. Vamos morrer antes de chegar ao caminho. Eu só queria uma sanjola. Ainda temos quilómetro e médio para subir. Estamos todos lixadinhos. Estamos todos queimados. Ora, olha para teixe, queimadinhos. É por fora e é por dentro.